A Sulamérica, maior seguradora independente do país, realizou de 11 a 15 de fevereiro a 12ª edição do Corretor Nova Geração, programa de capacitação da companhia para filhos de corretores. A iniciativa contou com a participação de 42 profissionais e teve palestras de executivos da companhia, convidados externos e práticas para reflexões sobre a profissão. Esperamos que os jovens que aqui estão façam a diferença quando saiam daqui, porque com certeza mais preparados, mais informados e com um network ampliado eles estarão. Não, tenho certeza que o evento vai agregar muito conhecimento, não só para mim, mas para todos os participantes. Extremamente importante para o Sulamérica, porque é um evento de desenvolvimento. Né? Eu creio que vai trazer muita inovação para a minha corretora. Sair daquela zona de conforto para trazer a mudança e o resultado para a corretora. De levar para a corretora novidades, implementar novos projetos. Que ele prepara novas pessoas das principais corretoras do país. Eu vim buscar no projeto aumentar o leque de produtos da corretora. E está servindo para a gente ampliar os horizontes, conhecendo, aprofundando. Bom, eu não tenho do que falar, realmente é só agradecer pela Sulamérica. América, acho que eles vão potencializar os resultados lá fora. A Sulamérica acredita que a formação de novos corretores é a chave para a renovação. Pensando nisso, a companhia formou uma excelente equipe para falar com os participantes. Além de André Lausana, vice-presidente comercial, marketing e capitalização da companhia, responsável por dar as boas-vindas e encerrar o evento, participaram das palestras os também vice-presidentes Marcelo Melo, investimentos, vida e previdência, e Patrícia Coimbra, capital humano, administrativo e sustentabilidade, e os diretores Zeca Vieira, marketing, Fabiano Lima, vida e previdência, Marcelo Mascarete, planejamento comercial, e Rafael Ramalho, precificação e subscrição de automóvel, além de superintendentes da companhia. Então sempre é um debate muito rico, permite com que eles continuem nessa caminhada de aprendizagem. Foi muito gratificante estar aqui com essa juventude, que é o futuro do mercado de seguros brasileiro. Foi uma conversa muito interessante, sempre muito rica. É mais um momento de construção a quatro mãos, junto com esse grupo fantástico que está aqui. Eles vão poder levar para casa uma metodologia real, prática, para aplicar nas empresas dele. Conteúdo muito grande e muito bacana. Estou gostando muito. Algo fantástico estar aqui. Vou levar muitos ensinamentos. Que aproxima ainda mais, estreita o nosso relacionamento. Pois eles são efetivamente o futuro desse nosso segmento. Ajudar a preparar esse pessoal para os desafios que vêm para o futuro. A gente sabe que é um momento inovador, que é um público que pensa de forma diferente. Eu tenho certeza que essa nova geração vai vir com tudo. Pensando na construção do amanhã, a Sulamérica acredita que entregar qualidade na capacitação oferecida aos novos participantes, inserindo-os nesse novo conjunto de possibilidades, faz o programa Corretor Nova Geração ser um momento de composição do futuro. Em um mundo onde ocorrem tantas inovações, a companhia se preocupa que os corretores de seguros estejam inclusos nesse novo modelo de mundo que se apresenta. Realmente uma oportunidade única. Ter uma boa bagagem para levar para a empresa. Compartilhar conhecimento em pessoas tão engajadas, tão jovens. Ouvir dessa garotada a experiência deles é fundamental entre a Sulamérica e seus corretores. Que é daqui que vão sair os corretores que vão levar o futuro do seguro para frente. O resultado vai ser positivo, eu acredito nisso. Essa galera traz inovação, traz experiência. É uma das coisas que nos diferencia frente a nossa competição. Eu acho importantíssimo a gente passar um pouco do nosso conhecimento e também ouvir os jovens. A galera interagiu, aproveitou, curtiu. Os feedbacks têm sido super legais. O meu feedback para o evento é que foi fantástico. Muito obrigado pela oportunidade e vou retribuir com muitas vendas, viu?